A busca do ovo da Páscoa. Vamos esconder o ovinho da Páscoa. Eles vão ficar aqui contando e esperar. Quando fico? Vamos lá procurar o ovo da Páscoa para esses nenéns. Estão esperando. É a busca do ovo da Páscoa. O terceiro aqui na cozinha. Dá não! Ainda não! Falta o último! Pronto! Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça de deixar um like, tá compartilhando. Se inscreva aqui no canal, ative o sininho das notificações pra você ficar por dentro dos próximos vídeos. Espero muito, muito que vocês tenham curtido o vídeo de hoje, galera. E, meus amores, releve essa voz minha desse jeito, que eu tô fanha, tô gripada. Feliz Páscoa pra todos vocês. Um grande beijo pra vocês, galera. E tchau, até o próximo vídeo.